Salve, salve, galera do YouTube. Vou mostrar para vocês aqui, ó, uma mão francesa maetada. Por que maetada? Por causa desse corte aqui, ó, que é chamado de encaixe de maete. Os antigos faziam muito isso, esse encaixe aqui, chamado encaixe de maete. Por isso a mão francesa maetada. É diferente, um estilo diferente aqui. A estrutura dela aqui é bem rústica. Aqui tem 25. Esse aqui nós usamos uma prancha de 40. Aqui também tem 25. Toda de sapucaia. Isso aqui vai sustentar um peso lá de uma peça de 25x7 que está no ar. Aí falta de acabamento, fizemos esse detalhe aí da curva para poder dar um tchan. É só uma peça, só ela, peça única, que a pedido do dono pediu para fazer uma coisa diferente ali para dar destaque. Isso aqui vai encaixar na parede. Essa prancha aqui, ó, cola na parede. E eu passei esse tanto aqui, ó, que sai de cá, ó. Sai de cá, ó. Vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Ele entra aqui, tá vendo? É uma espiga grande. Atravessa a peça e sai 7 pra cá. Cada mesma forma. Essa madeira aqui que segue. E sai cá, ó. Isso aqui é mais um reforço. Que ela entra na parede. Dá uns pregos ali pra poder chumbar. Aqui nós vamos meter os parafusos de, né, de rosca, pegando por cá. Aqui é a parte de cima para segurar o tranco. É isso aí. Em breve vou estar postando aí a segunda parte desse vídeo, que é a mão francesa no lugar. Vocês desde já se inscreva aí no nosso canal aí. Deixa um like aí, né? Quiser perguntar alguma coisa aí nos comentários, pode perguntar. E é isso aí. Não se esqueça de ativar o sino aí para receber as próximas notificações, para não perder os próximos vídeos. Acompanha nosso canal aí, dá uma forcinha aí para ele crescer. E é isso aí. Essa mão francesa, ela tem 1,20 m daqui até cá. Tem 1,20 m. Criamos esse esquema aí. É isso aí, rapaziada. Fique com Deus. Se inscreva no nosso canal aí para acompanhar os próximos vídeos. Se inscreva aí. Deixa um like aí. É isso aí. Um abraço a todos aí.